senhores passageiros, o tempo de voo até Vitória será de 1 hora e 25 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo, que os toaletes são equipados com detectores de fumaça. Os cintos de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 toaletes, um na parte dianteira e 2 na parte traseira, sendo um da parte traseira de uso exclusivo feminino. Obrigada. Dear passengers, all flight times to Victoria is 0 now and 25 minutes. We remind you that it's forbidden to smoke on board and that the lavatories are equipped with smoke detectors. Please keep your seatbelts fastened while